Tô filmando. Olha isso. Mas sobe mais um pouquinho. Tio Ali, mandei um beijo pra Sé. Conga, conga, conga. Conga, conga, conga. Conga, conga, conga. Conga, la conga. Conga, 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 la conga. Mentira. Oh, I like dancing every day. It's you and me. A healthy little time. Conga, la conga. Quero bailar. Ai, ai, ai. Come, come. And then dance with me. I guess I want you. Oh, my love. I love you. You and you. Conga, yeah. Ai, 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 ai. Conga. Quatro. Vai. Vamos para o quatro. Não, não, não. Faz o quatro, amiga. Não, Aline. Não, tem apoio, tem apoio. Peraí. Peraí, vai. Tem que pegar o segundo aí. Tem apoio. Tá, vai. É assim, criatura. Aê. Filmando? Agora filma aí. Aí não é quatro. Tem que ser assim. Tá, então tá. Assim. Que é ainda mais difícil. Assim, ó. Como? Assim, ó. Ah, assim. Assim, ó. Não é assim, Raíssa. É assim. Tá. Assim? Assim? Assim eu vou sujar minha calça. Quiso já. Então vamos. Esse quatro Let's go. Assim eu também consigo. Adentra, hein?